autoriza a rixa de Patrick. A final tá rolando aqui, amigos do Massa, jogando. Lá vem o Cavusca pro Gui. Puxou pro... vai fazer o gol, bateu o golaço! Levantou todo esse esqueleto, foi lá no alto do segundo andar e pulou bem de cabeça, marcando o segundo gol do Skavuska. Aí a 17 minutos desse segundo tempo, ampliando a vantagem do Skavuska. Agora Skavuska, dois amigos do Mala Zero, hein? Vem passando lá no segundo pau. Olha o goleirão, vem sobrando o Máscara, a bola vem sobrando, bateu o golaço! Gol! Do amigos do Mala de Elevado! Camiseta número 11, Pedro é o primeiro do amigo do Mala, colocando agora Skavuska, dois amigos do Mala, um. Enquanto a arbitragem apita e finaliza, é vitória do Skavuska, 2-1. Skavuska é o grande campeão do Campeonato Catarinense de Futebol 7 Série A. É, parabéns ao Skavuska, campeão da Série A, investiu, foi merecido. Que jogão, e eu quero destacar a atitude de todos aqui em volta da quadra, que todo mundo aplaudiu esse final de jogo e principalmente esse final de campeonato maravilhoso que tivemos. Então, palmas à organização, palmas a todo mundo que participou, palmas ao Amigos do Mala, que ficou com seu digno vice-campeonato, e palmas também ao time do Skavuska OK, que saiu campeão com todos os méritos possíveis, um futebol limpo, um futebol sério e um futebol vistoso, como a gente gosta de ver. Parabéns ao campeonato, parabéns à equipe campeã e parabéns a todos os participantes. Graças a Deus, fizemos uma bela campanha invicto, né? Então, só agradecer a vocês pela cobertura e a turma que veio apoiar aí, os nossos jogadores que se dedicaram até o final aí. Parabenizar as equipes que vieram jogar apenas o futebol 7, que isso é primordial para o sucesso da competição. E é isso aí, cara. Deus só ajuda quem trabalha, e trabalha sério. E a gente trabalha sério. A gente faz as coisas com transparência, honestidade e principalmente competência.